Olá, povo de Deus, quarta-feira, 22 de março de 2023, quarta semana da quaresma. Nossa reflexão de hoje é a partir de Isaías 49, de 8 a 15, João 5, 17 a 30. Eis o que diz o Senhor: eu te atendi no tempo da graça e te socorri no dia da salvação. Eu te defendi e te designei como aliança do povo para restaurares o país e repartires as terras devastadas, para dizeres aos prisioneiros: saí da prisão, e aos que estão nas trevas: vinde à luz. Ao longo dos caminhos encontrarão o que comer, e em todas as dunas arranjarão alimento. Não padecerão fome nem sede, e não os molestará o vento quente, nem o sol, porque o que tem compaixão deles os guiará e os conduzirá em direção às fontes. Transformarei os meus montes em caminhos planos, e as minhas estradas serão alteadas. Vede como eles chegam de longe: uns vêm do norte, do poente, e outros da terra de Sinim. Cantai, ó céus! Exultai de alegria, ó terra, prorrompei em exclamações, ó montes. Na verdade, o Senhor consola o seu povo e se compadece dos desamparados. Sião dizia: o Senhor abandonou-me, o meu dono esqueceu-se de mim. Acaso pode uma mulher esquecer-se do seu bebê? Não ter carinho pelo fruto de suas entranhas? Ainda que ela se esquecesse dele, eu nunca te esqueceria. Esse maravilhoso capítulo do segundo Isaías começa com o cântico do servo do Senhor, que nos leva a indagar sempre quem será esse servo. Para alguns é Ciro, o rei da Pérsia, que permitirá a volta do povo à sua terra, desterrado que estava na Babilônia. Outros dizem ser o próprio profeta, assumindo inúmeras situações identificadas com a situação do povo. Outros preferem dizer que se trata de um personagem anônimo, porém é também comum identificar o servo do Senhor com o próprio povo, dando-lhe assim contornos de coletividade. É prática profética conhecida desde Oséias utilizar as figuras patriarcais para personificar poeticamente a comunidade. Daí que, em algumas passagens, o servo se confunde com o próprio Israel. No texto de hoje, temos parte do segundo cântico do servo, onde se descreve a sua missão. Ele recebe de Deus nova coragem. Uma vez experimentado pelo sofrimento, vê agora dilatados os confins da sua missão a toda a terra. A sua primeira ação consistiu na libertação dos israelitas do Egito, porque havia chegado o tempo da misericórdia, o dia da salvação. Deus entra no curso da história humana para a transformar. O servo é como Moisés, mediador da aliança, como Josué, restaurador e redistribuidor da terra. Será o arauto de um novo êxodo, onde tudo será regularizado pelo próprio Senhor. É para provocar esperança entre os exilados. O amor de Deus pelo seu povo é descrito como cheio de ternura e de profundidade visceral. Deus tem entranhas de misericórdia, por isso, ainda que uma mãe possa esquecer-se de seu filho, Deus jamais de nós se esquecerá. Evangelho, João 5, 17, 30. Naquele tempo disse Jesus aos judeus: meu Pai trabalha sempre, portanto eu também trabalho. Perante isso, mais vontade tinham os judeus de o matar, pois não só anulava o sábado, mas até chamava a Deus seu próprio Pai, fazendo-se assim igual a Deus. Jesus tomou, pois, a palavra e começou a dizer-lhes:
Em verdade vos digo, o filho, por si mesmo, não pode fazer nada, senão o que vir fazer ao pai, pois aquilo que este também o faz igualmente o filho. De fato, o pai ama o filho e mostra-lhe tudo o que ele mesmo faz. E há de lhe mostrar obras maiores do que estas, de modo que ficareis assombrados. Pois assim como o pai ressuscita os mortos e os faz viver, também o filho faz viver aqueles que quer. O pai, aliás, não julga ninguém, mas entregou ao filho todo julgamento para que todos honrem o filho como honram o pai. Quem não honra o filho, não honra o pai que o enviou. Em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna e não é sujeito a julgamento, mas passou da morte para a vida. Em verdade vos digo, chega a hora, e é já, em que os mortos hão de ouvir a voz do Filho de Deus, e os que a ouvirem viverão, pois assim como o Pai tem a vida em si mesmo, também deu ao Filho o poder de ter a vida em si mesmo, e deu-lhe o poder de fazer o julgamento, porque ele é o Filho do Homem. Não vos assombreis com isto. É chegada a hora em que todos os que estão nos túmulos hão de ouvir a sua voz e sairão. Os que tiverem praticado bem para uma ressurreição de vida, os que tiverem praticado mal para uma ressurreição de condenação, por mim mesmo eu não posso fazer nada. Conforme ouço, assim é que julgo. O meu julgamento é justo, porque não busco a minha vontade, mas a daquele que me enviou. Se já era insuportável para os judeus verem Jesus transgredindo a lei do sábado, tudo piorava quando Jesus revelava sua identidade igualando-se ao Pai. Ora, Deus está acima de toda e qualquer lei, portanto, para Jesus, o sábado tinha um sentido diferenciado, e não como lei absoluta que proibia a alguém até a prática do bem, da justiça. Temos hoje uma descrição da identidade de Jesus, que tudo o que faz, o faz em consonância com o Pai, pois ele e o Pai são um. Portanto, Jesus afirma, o filho por si mesmo não pode fazer nada senão o que vir fazer ao Pai, pois aquilo que este faz, também o faz igualmente o filho. Chamar a Deus de Pai, e mais ainda, pelas obras igualar-se ao Pai, era mesmo impossível ser aceito pelos judeus. Por fim, toca num ponto crucial para as autoridades judaicas, a questão do julgamento. Eles acreditavam que a observância da lei era tarefa precípua deles, ocupando muitas vezes o lugar de Deus nesse quesito. O poder de julgar é de Deus e é aquele a quem o Pai confiou, seu Filho. O Pai, aliás, não julga ninguém, mas entregou ao Filho todo julgamento para que todos honrem o Filho como honram o Pai. E ainda diz Jesus, quem o segue porque crê em suas obras, está livre do julgamento. E haverá um julgamento final, onde serão separados os que fizeram o bem de todos os que praticaram o mal. Grande consolação temos ao saber que a íntima relação entre o pai e o filho pode alargar-se a todas as pessoas, por meio da escuta obediente da palavra de Jesus. Um beijo no seu coração.